Bom dia, minhas maravilhosas, como é que as flores do meu jardim estão? Meus amores, começando aqui mais um vídeo para o nosso lindo canal. Sejam todas bem-vindas e bem-vindos. Gente, hoje eu acordei na misericórdia de Deus. Tô gripado desde quinta-feira, eu acho. Hoje já é segunda-feira, né? Aí no sábado eu fiz uma live aqui pro meu canal, muito maravilhosa, que eu amei muito. Foi, acho, uma das melhores coisas que eu já fiz, né? Junto com vocês aqui que interagiram, foi uma maravilha. Mesmo com minha garganta muito inflamada, gente, fiz mais de 2 horas de live. Então foi uma coisa muito maravilhosa. Eu quero compartilhar uma coisa com vocês também. Ontem completou 8 meses de canal, né, gente? 8 meses que eu tenho meu canal aqui no YouTube. Aí eu lembro que pra mim postar meu primeiro vídeo, eu demorei mais de 2 horas pra enviar pro YouTube. Sendo que tava dando errado. E dando falha, dando errado. Errei o título, errei a capa, tive que trocar a capa, foi uma loucura. Enviei o vídeo e a capa errada. Pra mim gravar esse primeiro vídeo, meus amores, pra enviar pro YouTube, eu demorei mais de 2 semanas também. Ou seja, foi muito complicado. E às vezes no começo, quando eu enviava vídeo, tinha 3 visualizações. Que era do meu celular, o celular da minha avó, né, que sempre me assiste o dia todo. E da televisão da minha mãe, que eu botava pra rodar. Aí 2 horas depois eu olhar quantas visualizações tinha, às vezes tinha 4 visualizações. Aí eu ficava assim, me dando uma tristeza tão grande no meu coração, sabe? Porque era uma coisa que eu queria tanto, né? Criar um canal no YouTube. Várias e várias vezes aconteceu isso, né? De ter 3, 4, 5 visualizações. Várias vezes também eu pensei em desistir, né, meus amores? Muitas vezes. Porque fazer um vídeo com tanto trabalho, tanto carinho pra editar também, e dar 3 visualizações. Aí às vezes eu dizia assim, ah, gente, eu vou desistir desse canal, porque esse canal não dá certo, não. Eu posto o vídeo, faço com tanto amor, tanto carinho, um vídeo tão bom, e dá só esse pouquinho de visualização, ah, já tô cansado disso. Várias e várias vezes eu pensei em desistir. Só que eu sou uma pessoa de fé muito grande, né? Muito, muito grande mesmo, que vocês não têm noção. Às vezes, quando eu boto assim, eu digo, eu quero fazer isso, eu vou fazer isso. Foi assim que foi a questão da minha casa. Eu digo, eu quero minha casa, vou batalhar, fui atrás e consegui, tô na minha casa. Quis comprar um celular novo, fui atrás e comprei um celular novo. Quis abrir meu canal no YouTube, fui atrás e abri meu canal no YouTube. O que eu quero dizer com isso pra vocês, meus amores? Um breve resumo rapidinho antes de começar o vídeo. Que se eu não tivesse muita fé no meu coração, muita fé em Deus, se eu não insistisse todo dia, se eu não madrugasse, né? Gravando vídeo até 4, 5 horas da manhã. Às vezes eu ia dormir 6 horas da manhã gravando vídeo, quando eu não tinha local pra gravar, né? Aqui na minha casa. Editando vídeo até 3, 4 horas da manhã. Às vezes editava 4, 5 vídeos. Às vezes gravava 4, 5 vídeos em um dia. E, gente, exaustivo, exaustivo, exaustivo. E hoje comemorando mais de 70 mil visualizações no YouTube. Então o que eu quero falar com isso, meus amores? Que ainda tá no comecinho, né, gente? Ainda tô engatinhando. Tive ajuda também de umas pessoas maravilhosas que me ajudaram. Soube aproveitar as oportunidades. O que eu quero falar com isso, meus amores, é que vocês devem ter fé sempre no coração de vocês. Se tá dando errado, aí mesmo que você deve insistir. Porque quando tá dando errado, é porque mais na frente vai dar certo. Então já pensou que eu tivesse desistido lá atrás? Não estaria passando, né, vivendo esse momento que eu tô vivendo, de engatinhando. Como eu digo muito, eu não quero ter o sucesso de uma hora pra outra. Eu quero realmente passar pelas dificuldades, realmente passar pelo que tiver de passar, e receber realmente o que eu tenho de receber, em questão das bênçãos, né?
Porque eu digo muito que eu quero o que é meu, eu não quero o que é dos outros. Nunca, gente, invejei nada que é dos outros. Eu sempre quis e luto pelo que é meu, né? Eu digo muito, não tenho inveja de gente que é rica, não tenho inveja de quem tem um carro, quem é bem-sucedido, não. De jeito nenhum. Porque eu sei que eu também sou capaz de conquistar isso. Então, se eu sou capaz, você também é. Então é isso, meus amores. Bora pro vídeo. Meus amores, não esquece de deixar o like no vídeo também, se inscreva no canal. Espero que vocês tenham gostado desse depoimento. Embora que tenha muita coisa para gravar. Infelizmente hoje, meus amores, minha tia tá indo embora, né? Eu pensei que era ontem, mas ela vai embora hoje. Então eu vou aproveitar para gravar tudo para vocês. Ai, gente, tô muito triste. Foi tão boa a companhia dela aqui no sítio. Mas é assim mesmo, bora lá. Oi, gente. Gente, já é por volta de 10h34 da manhã. Minha tia já vai almoçar, ó, um peitinho de frango com batata, cenoura e arroz e um caldinho. Gente, infelizmente ela já tá preparando a mala pra ir embora. Ah, esse dia foi uma maravilha aqui em casa. Foi mesmo, A gente conversando, foi uma companhia pra mim e pra minha avó. Olha aí, ó, as malas dela também já tá indo embora, gente. A gente vai ser ruim, eu gostei muito da visita, porque faz companhia pra mim e pra minha avó, né? Que a gente passa o tempo todinho. É, eu e minha avó aqui só conversando nós dois. E ela brigando comigo o dia todinho, brigando com ela. Gente, parece uma luta de boxe, nós dois. Mas é porque ela me irrita. Vou mostrar aqui pra vocês, gente, a comida. Olha aqui, meus amores, esse arrozinho aqui maravilhoso, gente. Isso aqui é arroz de interior. É uma delícia. Aquele arroz que é socado. Gente, é muito bom. Por isso que ele tem até umas casquinhas. Uma delícia. Eu vou mostrar aqui agora o peitinho de frango que minha avó fez pra vocês. Olha, meus amores, esse peitinho de frango, uma delícia, com batata e cenoura, olha. Querem, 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 querem. Aí, minha gente, essa aqui, ó, é a sacolinha de plantas da minha tia. Gente, é sagrado. Toda vez que alguém vem no sítio, leva uma plantinha de lembrança. Né? Olha essa florzinha maravilhosa. Muito linda. Lá na frente, gente, tem da cor branca. Vou ver se eu trago da cor branca para plantar aqui também. Essa daqui também eu acho ela muito bonita, ó. Ó, essa daqui também tem uma. Olha, essa aqui também é linda. E essa daqui, ó, tem essas florzinhas aqui muito bonitinhas também. Olha. Ai, gente, que maravilha esse ventinho aqui, gostoso. Olha, gente. Ai, não tem coisa melhor. Pense em uma paz e uma tranquilidade que a gente acorda, gente. É com esse ventinho aqui, olha. Uma delícia. Agora, meus amores, eu irei tomar café. Eu sempre gosto de tomar café aqui, sempre almoço aqui, ó, debaixo da árvore. Na verdade, meu café já tá aqui, ó. Café com leite e um pouquinho de biscoito, ó. Querem, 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 querem. Meus amores, olha o que eu fiz ontem à noite, ó. Esqueci de mostrar pra vocês. Um chazinho de erva cidreira. Gente, esse pé de erva cidreira tem aqui no quintal, ó. Esse chá que ele é muito bom pra relaxar. Ela é tipo um calmante, gente. Então eu gosto muito. E um cheiro maravilhoso. Tomou eu, minha tia e minha avó. Né, galinhas? Estamos aqui, meus amores, numa prosa, né? Maravilhosa. Minha avó aqui com minha tia, estamos aqui conversando embaixo das árvores e aproveitando, meus amores, que minha tia já vai embora, infelizmente, já estava esperando a van. É, meus amores, a dor do parto é grande, mas minha tia já está indo partir. Tô aqui, gente, ajudando com essa bolsa aqui, pesada demais. Vamos lá. Infelizmente, minha avó tá vindo ali também, gente, ó. Esperancinha também tá vindo junto. Já estamos se despedindo. Tchau, tia. Tchau. Gostei muito de tudo. Ô, meu E até filho. a próxima. Tchau, seguidor. Até a próxima, né, gente? Gravação do canal. Tchau, vai com Deus, Tchau. tia. Foi muito bom esses Fique 3 dias com Deus aqui. Foi bom pra mim Foi também. ótimo. Minha avó tá chorando, gente. Mas é assim mesmo. E é isso, meus amores. É, meus amores, é assim mesmo, infelizmente, gente. Minha tia já foi embora, né? Esses dias foram maravilhosos aqui no sítio.
Eu continuo gripado. Minha avó triste, gente, chorando. Mas infelizmente, né? É a vida. É assim mesmo. E não esquece de deixar o like no vídeo e se inscreva no canal. E bora lá, meus amores.